Fala aí, galera, com o Nitro, primeiro que eu chego, falo Nitro. Dessa vez espero que vocês muito divertido numa série maravilhosa de Pixelmon. Que, olha só, pessoal, dessa vez a gente tá aqui pra trazer um vídeo de Pixelmon. Sério, gente, o Pixelmon é um mod muito divertido que eu acho que eu gosto muito pra caramba. E vocês também devem gostar porque é um mod muito famoso até demais, ok? Pessoal, olha só, a gente tá aqui com um modpack, entre aspas, né? É um pequeno modpack do Pixelmon e uns mods aí que eu deixei. E no caso, olha só, escolhemos o Charmander como iniciante, né? Vamos tacar ele no chão pra ver como é que ele tá. Ô Charmander, nossa, ele é grande pra caramba, hein, rapaz. Estamos aqui na última versão do Pixelmon, no caso, né? E temos aqui também o Mobengs. Acho que é só eles que eu coloquei por enquanto, mas depois eu colocarei muito mais pra vocês verem aqui, tá bom, gente? Só que no caso aqui, pessoal, olha só o que a gente tem por aqui. Cadê meu Charmander? Deixa eu tirar meu Charmander aqui. E olha só, a gente vai ver como é que é o meu Charmander, se ele é boladão ou não, né, rapaz? Vamos ver aqui agora. Pera aí, aqui, aí eu venho aqui. Aí o status, tá? Ele é ruim. Ele é ruim em ataque, só que ele é bom em defesa, certo? Não é ruim, tá? Não é ruim. Ele é bom contra lutador, tipo lutador no caso, né? Por causa que ele é bom pra defender ataque de normal, sabe? De luta. Então, ele é bom sim, ele é bom. Pessoal, eu preciso que vocês dêem dica aí no comentário, rapaz. Dêem todo mundo a dica aí, rapaz, pra mim saber como é que faz pra mexer nesse negócio que eu não tenho certeza como é que funciona, certo? E eu já peguei aqui um apricórnio pra começar boladamente a nossa série maravilhosa. Nossa, tem um Oddish aqui. Só que meu personagem, meu cara não mata. Ah, não, pera. Ele é de planta. Eu posso tentar matar ele? Será que eu consigo matar ele? Pera aí, não, agora vai. Vai, vem cá. Seu maldito, vem cá, malditinho. Aqui, aê, bichinho. Agora vai. Rosnaldo. Rosnaldo. Ó, o Rosnaldo aqui. Então, o Rosnaldo, vou dar o nome desse golpe de Rosnaldo aí. Pera aí, tá o Scratch, tá dando certo, tá dando certo. Vamos dar outro Scratch. Aí eu dou outro Scratch, vai. Aí eu vou tirar a vida dele, até ele morrer. Pera aí, que ele não me ataque, senão eu vou morrer. Que ele não me ataque, senão eu vou morrer. Que ele não me ataque e me atacou, safado. Ele usou aquele ataque lá de sugar, no caso, né? Eu teria que tirar isso dele, ele é muito forte esse ataque pra mim. Certo, eu vou tentar matar, eu não consegui. Eu não consegui. Meu Deus do céu, pera. Agora eu tenho que tentar achar outro um Pokémon. Não, ia falar Pokéstop já, mas não é Pokéstop, pai. Não é um Pokémon Go, não, ô Nito. Pera, agora a gente precisa achar um centro Pokémon pra gente pegá-lo. Olha só, parece Pokémon Go aqui, ó. Pam, Pokémon Go. Gente, eu tô pensando em trazer uns vídeos de Pokémon Go. Só que depende da avaliação desse vídeo aqui, pessoal, ok? Agora vamos dar uma olhada para cá, rapaz. Ali achei já um Pokéstop. Vou chamar de Pokéstop. Centro Pokémon no caso, né? Olha só, temos cana de açúcar ali, vai ser importante para depois. Pera aí, gente. Tá dando umas lagadinhas de vez em quando. Mas é por causa que tá regenerando o mundo. Não, é renderizando o mundo, quer dizer. Eu vou até aumentar uns FPS aqui, vamos deixar 140 aqui. Porque vai que pode ser algo. Tipo, não, não é por causa disso não. Vem, gente, olha só, eu tô com fome já. Muita fome mesmo, sério. Agora, acho que a gente achou uma vila já, né? Vila é muito importante para nós conseguirmos alimento, gente, alimento, pera aí. Nossa, deixa eu pegar esse alimento aqui, rapaz. Agora eu vou fazer lá na Crafty Tabs, cadê? Crafty Tabs. Onde tem a Crafty Tabs? Eu vou roubar aqui das árvores aqui, porque as árvores somos nós, né? E sabe como é que é as nozes, né? Pera aí, não, eu vou pegar essas árvores aqui de cima, que eu transformo e acabou. Eu pego só uma e já era, já, rapaz. Pego só uma e já era, pera aí, vem aqui e pá. Pá, já era, rapaz. Deixa eu aqui no centro Pokémon curar meus Pokémons, aproveitando fazer nossa Kumidex, né? E tem um carinha aqui, como é que vai você? Você é samurai? Para de ver, arigatou, boa, valeu, falou, tchau. Pera aí, olha só o que temos por aqui. Cadê você? Pera aí, meu amiguinho, olha só esse carinha careca aqui, mas ele parece uma pessoa boa, ele é uma pessoa saudável. Vem cá, carequinha, calma aí, eu sei como é que funciona. Eita, nós, calma, é o trabalho dele fazer isso, por que que eu curei sozinho? Pera aí, desculpa, calma aí, você vai receber menos, depois eu vou te pagar. Afinal, gente, olha só, eu tô com uma skin aqui de cientista, não, de médico, né? Porque eu gravei aquele negócio de médico lá e tô até agora com aquela skin. Só que eu vou trocar ela daqui a pouco, tá? No próximo episódio, pra uma skin que eu tenho aqui do Pixelmon, que eu fiz já há muito tempo, quando eu ia fazer uma série Pixelmon. Então eu tenho ela aqui pra gente usá-la, né, gente? Então vamos usá-la, porque é pra isso que eu fiz ela, né? E temos aqui uma Ekans. Só que eu não vou batalhar com ela porque ela é muito forte e ela deve atacar muito hard também, né? E tá. Tem esse tem o Miltank aqui, vou tentar matar esse Miltank aqui, ele aparenta ser fraco, então dá pra me matar ele. Pera, aí que tá nós, vem cá, seu safado, pega, vai. Oh, caramba, não tá indo, não tá querendo ir, pera aí. Ai, vai, caramba,
Vai, meu amiguinho. Pera aí, vamos esperar em algum lugar. Aê, finalmente, meu bichinho. Eu tô em cima dele aqui. Mas tá valendo, né, rapaz? Vai. Vai, Charmander. Vai. Acaba com esse bicho aí, maldito. Ele é do seu nível. Vai, você consegue acabar com ele. Nossa, esse bicho mata. Nossa, fortão esse carinha aí, rapaz. Você é doido? Como assim todos os bichos me matam? Eu tô perdendo pra todo mundo. Meu Deus, todos estão me matando. Esses daí são muito fortes. Eu não consigo. Pera. Se eu atacar primeiro. Ixi, não, vai, se eu atacar primeiro de novo, eu matei, vai se ferrar, nível 8, e eu devo ter conseguido um ataque novo, né, vamos ver se eu consegui um novo ataque pro meu Charmander, né, cadê agora no caso, ali está o Pokéstop, Nitro, aqui é um centro Pokémon, deixa eu fazer aqui, ó, agora o seu trabalho, use, faz isso aí, rapaz, ué, você só faz, tá do lado do healer, seu filho da mãe, vem cá, agora, coloca meu Pokémon aí pra curar, e deixa eu ver se ele ganhou um novo ataque, né, pera aí, ataque, movimentos, ele ganhou Ember, nossa, Ember é um ataque de fogo, e eu gosto de ataque de fogo, apesar que o meu tipo favorito é, vou falar pra vocês, que é de luta, ok, luta é meu tipo favorito, por isso que meu Pokémon favorito também é o Lucario, né, então vamos ver aqui a situação do bagulho louco, eu tô falando muito hardcore aqui mesmo, rapaz, e olha só o que temos por aqui, temos a plantação muito bonita, acho que tem que replantar, né, senão ferrou pra mim, não vai ter, não replanta de graça assim, né, porque os caras cobram frete assim, né, fogo, né, pera, agora devemos colocar aqui para reproduzir essas sementes aqui, né, as sementes hardcore, né, o bagulho é doido mesmo, pera, deixa eu colocar esse negócio aqui e plantar batata aqui, porque aqui é batata, e agora eu tenho que achar um Pokémon pra mim testar o meu Ember, né, pra ver se ele é fortão mesmo, tem uns bichos lutando aqui, nossa, agora você me caça, safado, não, aquele Odish lá que tentou, que matou eu, mas agora vamos ver se você matou, seu safado, agora tem muito Pokémon nessa versão aqui, tem mais Pokémon que geralmente tinha, por isso deve também dá uma lagadinha, né, rapaz? O louco, ele... Ó, você viu a habilidade já, né? Já viu a habilidade já. Eu vou conseguir evoluir nesse episódio já. Você viu como é que eu manjo dos Pokémon, né, rapaz? Já ganhei Ember aqui. E Ember é bacanudo, né? Olha, tem um Rattata aqui. Nossa, tem um enxame de Rattata. Tem que matar tudo aqui. Porque senão eu vou desperdiçar XP aqui à toa, né? Então vamos lá pegar esses bichos aqui. Já era, já. Pera, agora cadê o outro? Ah, mas vai, só mais um. Só esse daí tá bom já, né? Agora vamos tentar aqui. Vem a cura para mim, ô meu senhor Nurse. Ou John. O nome dele é John. É John, não é John. É George, né? Não era George antigamente? Agora é George. Olha só, é o John. Olha só, deixa eu comer esse pão. E agora eu tenho trigo, não tem pra fazer outro pão. Eu tenho pra fazer outro pão, rapaz. Eu tô muito bom nesse pão aqui. Eu sou o rei deus do pão. Agora, cadê? Ah, não, pode ser. Aquela ali é uma Arbok. Eu não vou matar ela. Tá, é difícil matar. Aquela ali. Pera, eu não lembro o nome desse carinha aqui, não. Qual que é o nome desse carinha aqui? Eu sei que ele é forte pra caramba. Eu sei que ele é forte. Porque olha, ele é grande, né? E altura é. Vez altura é 2000. Pera aí. Agora deixa eu ver onde tem Magikarp, porque Magikarp... Ah, vem cá, seu safado. Agora é que eu tô páreo pra você já, eu tenho certeza. Vai, Ember, agora dá Ember de novo. Não, você não vai dar o Rosnaldo aqui, vai. Não vou dar o Rosnaldo. Ixi, safado, ele matou meu Pokémon. Ah, sacanagem isso aqui, ó, sacanagem. Isso aqui tá virando sacanagem, rapaz, sacanagem. Tá vendo, pessoal? Eu vou dar Game Rule aqui, falando isso, porque Game Rule é importante para a nossa jornada Pokémon fluir bem e eu não dar muito Rage, né? Porque Rage é fogo, né? É muito fogo, ok? Agora deixa eu dar uma zoiada aqui por aqui e deixa eu ver aqui como é que é a situação, gente. Por favor, eu peço que você me ensine algumas coisas sobre Pixelmon, porque eu sei Pokémon, eu sei muito sobre Pokémon, só que Pixelmon eu não sei nada, mais ou menos. Pera, deixa eu ver agora aqui, eu tenho que ficar por fora porque vai aparecer um Zubat, eu acho, né? Porque geralmente aparece um Zubat por fora aqui. Pera um segundo. Vamos aqui, pessoal. Olha só, tem uns beterraba aqui, mas não vou usar beterraba, mas vou pegar só por garantia, né? Tem uma moça aqui, hemogótico das trevas, muito doido mesmo. E agora, cadê esses carinha pra me matar? Ah, não, achei que era um Voltorb aqui. Eu falei, caramba, mas é uma Pokébola. E eu consegui o quê? Pra que serve isso aqui? Disco. Pra que serve isso aqui? Eu vou pesquisar depois. Disco duvidoso. Nossa, os itens em português tá uma maravilha, né? Agora vou matar Sentru. Vai, mata esse Sentru. Vamos lá, agora acaba com ele, vai, acaba com ele, Charmander, vai. Eu tenho que dar o nome pra Charmander, né? Porque não pode ser Charmander, é muito normal ser Charmander, né? Vamos ver aqui como é que eu posso dar o nome dele, né? Pra ver como é que eu posso renomeá-lo, né? Eu posso nomeá-lo de... Deixa eu ver. É... Salamandra. Porque ele é Salamandra... Mente, aqui, nossa, peraí, no, não cabe mais, vai ser Salamandra, mas eu queria chamar de Salamandra Mente, rapaz. Pronto, Salamandra, o nome dele vai ser Salamandra, rapaz. Mexe com Salamandra que você vai acabar com a raça, rapaz, vai acabar com a sua raça. Salamandra, ele é forte, fortífero, meu. Cadê agora o meu, como é que é o nome do meu negócio? Eu tô tentando, o objetivo dessa série, no caso, é registrar todos os pokémones, esses daqui, olha só. Tá todos os pokémon nessa negócio, que é quantos pokémons? 630
e alguma coisa. 640, não, 650 praticamente. Então eu tenho que tentar registrar tudo isso na minha Pokédex. Será que eu consigo? Eu não sei. Mas, né, a gente não tem nem Pokébola por enquanto. O nosso objetivo é tentar evoluir nosso Pokémon primeiro, porque o mais importante, por enquanto, é evoluir nosso Pokémon, não é mesmo, John? É isso mesmo. É isso mesmo, né? Fala que esse monte de tubo matar você agora. Pera, agora deixa eu ver aqui agora como é que é a situação pra mim conseguir evoluir o meu bagulho hardcoremente, né, rapaz? E eu estou com fome já, eu estou ficando com fome. Daqui a pouco eu vou ter que fazer uma picareta e começar a minerar aqui no Pixelmon, né, rapaz? E deixa eu ver aqui o que temos por aqui. Temos batata, certo? Eu acho que é melhor fazer uma fornalha, porque eu já tenho bastante batata e já tá um estado bom pra mim fazer uma picareta, porque já também tá na hora já, né, Nito? E vamos pegar essas madeiras aqui e também fazer nossa picareta e o picareta logo, né, rapaz? Agora deixa eu fazer a minha picareta aqui, blandamente, né, rapaz? E agora aqui fazer a nossa picareta. Peguei a picareta aqui já. E agora eu vou descer aqui e fazer um bagulho pra me pegar só umas pedras aqui, fazer essa fornalha maravilhinha, né? Fornalha maravilhinha. Agora deixa eu quebrar essas terras com esse negócio aqui muito doido aqui. E aí eu vou quebrando isso daqui que nem doido. Que nem doido, doido mesmo, rapaz. Agora eu vou quebrar isso daqui, pegar, eu acho que é 8 pedras, certo? Eu acho que é 8, é, mais ou menos isso aí. E agora eu peguei, quantas pedras já peguei? 8, olha, mas vou pegar mais um pouquinho, só pra ter certeza, acho que é, vou pegar 10 já dá pra fazer uma fornalha, eu tenho certeza absoluta, não é mesmo? Tá, agora deixa eu colocar aqui e fazer a nossa linda, maravilhosa era 8, exatamente que eu pensei, rapaz. Agora deixa eu tacar aqui e fazer as nossas batatas. Agora tacar essas batatinhas aqui, batatinha coronada, cheias pra rama pelo chão. Agora eu vou fazer, no caso, a nossa, calma aí, eu queria fazer um machado, né, no caso, primeiro. Só que eu acho que é melhor fazer uma picareta, agora que eu pensei. Não, eu acho que é melhor machado. Porque o machado vai ser útil pra nós pegar a madeira para, no caso, fazer outra picareta e sucessivamente, né, sucessivamente. E agora vamos fazer a nossa machado rapidinho aqui, boladamente bolado. E aí vamos quebrar um pouquinho mais dessa madeira para pegar mais madeiras nesse lugar capirotesco, né, rapaz? Tá, eu peguei já bastante madeira, já 4 madeiras já é mais suficiente pra fazer tudo que eu preciso por enquanto, né? Tá. Então agora eu vou pegar um pouquinho mais de pedra para nós fazer a nossa picareta de pedra, certo? E agora deixa eu ver o que eu posso fazer. Eu não tô conseguindo cair aqui nesse buraco. Eu não tô conseguindo cair no buraco, olha. Olha que coisa horrível, olha que coisa horrível. Pera aí. Agora eu vou tentar pegar só mais essa pedrinha aqui e ir lá fazer nossos itens maravilhosos. Pera, eu vou pegar só mais um pouquinho aqui pra ter certeza que eu vou conseguir tudo de bom já, né, rapaz? Eu vou pegar só mais essa daqui e essa daqui no caso, né? Eu vou agora pra cima lá fazer nossos itens maravilhosos, né? Ó, tá muito bonito esse mod aqui, ok, gente? Esse mod do Mobades aqui, ele tá muito bonito agora. Olha isso, ó, presta atenção. Ele dá um pulinho e abre os braços pro... É tipo assim, eu quero ser pra você. Pera, agora deixa eu ver aqui. Eu vou pegar essas, calma aí. Eu vou esquentar minha picareta aqui, que é uma picareta boa aqui pra ser esquentada, rapaz. Pera aí, agora eu vou tacar aqui e no caso fazer a nossa picareta. E também eu vou fazer a nossa pá, que é importante ter uma pá aqui, rapaz, porque a pá, ela é sempre útil para a humanidade fiel do ser humano honesto, né? Agora deixa eu comer batata, pão de batata, batata. Agora vamos pegar essas coisas aqui maravilhosas e no caso fazer mais itens, o que no caso seria, deixa eu pensar o que eu preciso fazer mais, uma enxada é muito boa e maravilhosa para fazer as nossas plantações, né? Porque essas batatas não vão dar ser de graça, né, rapaz? Agora tem que ver se eu acho algum Pokémon bom pra batalhar por enquanto. O que é esse daqui? Oh, eu queria esse Pokémon, essa putiana aí. Mas, infelizmente, eu não posso pegar ela porque eu não tenho Pokébola no caso por enquanto, né? E depois eu me deram aqui off aqui, mas esse bagulho é pra depois, né, rapaz? Agora deixa eu ver aqui. Ai, não, eu não vou conseguir matar esse Pokémon. Ixi, nem sem chance. Aquele Pokémon é elétrico, eu não tenho nenhuma vantagem, nem ele tem vantagem contra mim. Então, por enquanto, estava tranquilo, mas ele é nível 23 e ele é evolução, e eu não sou evoluído ainda. Meu Pokémon Salamandra não é evoluído ainda. Pessoal, caso você queira que eu troque de nome, eu peço que você fale nos comentários aí um nome maravilhoso para me colocar no meu Pokémon, né, rapaz? E agora eu vou colocar aqui e plantar a minha Apricórnia aqui. Só que preciso de tocha para iluminar ela, senão ela vai ficar tudo triste. Ele vai falar, por que ninguém me iluminou? Por que ninguém ilumina meu caminho? Meu Deus do céu, ser humaninho. Porque se eu não. Eu fico doido, eu não me controlo. Entendeu? É isso que ela vai falar pra nós, que ela vai ficar triste, né? E ela fica isolada. Agora deixa eu pegar essas tochas aqui, que essas tochas elas estão bugadas. Você pode perceber que era pra iluminar assim, mas não está iluminando assim, ok? E, pera aí, agora peguei só 3, como assim? Ah, agora eu tô com 4 aí. Agora tá bonito, né? Bonito. Tá, agora deixa eu ir pra lá iluminar aquela linda tocha. Tem umas abóbora ali. Depois eu vejo como é que eu faço com aquelas abóbora ali. O que eu faço com elas, na verdade, né? Porque vai que elas não servem pra merda nenhuma aqui, eu não faço merda nenhuma com elas. Então. Agora deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Apesar que, pera um segundo, deixa eu pegar aquelas abóboras ali. Porque, gente, sabe por quê? Porque as abóboras são legais, elas são um ser humaninho. Que é isso? O Arcanine, nossa, ele é o Pokémon mais forte de fogo do Pokémon GO. Então eu queria ele, só que infelizmente eu não posso ter ele. E ele, ué,
O que aconteceu? Ele fugiu do meu Pokémon, você fugiu do meu Pokémon, você é um Pokémon muito forte e você fugiu do meu Pokémon. Quer dizer que eu tô forte, eu tô intimidador já, rapaz. Olha, esse Pokémon muito forte mesmo. É muito forte, na verdade eu não tenho certeza, mas ele é bonito. Ele é bonito, então quer dizer que ele é forte, ok? Agora vamos para cá e ver uma zoiada aqui, rapaz. O que temos por aqui? Temos outro Arcanine aqui, vamos acabar com esse Arcanine, já que o meu Charmander ele tem potencial para acabar com todos os Pokémon da Terra, ok? Agora vamos ver aqui, se eu conseguir mais lendários depois vocês verão. Porque também, gente, agora que eu percebi, eu podia ter adicionado a Lucky Box Pixelmon, né? Que ia ser muito útil. E depois, no próximo episódio, eu acho que eu já vou adicionar. Não se preocupe, pessoal, que vai ser adicionado aqui a Lucky Box Pixelmon, que eu já tinha esquecido, porque é uma Lucky Block muito legal e muito divertida. Fora a Lucky Block, né? Que é muito divertida, né? Não é mesmo, John? Sim, sim, claro. Olha, ele me falou sim, rapaz. Pera, agora deixa eu ver aqui que temos por aqui. Tem batata. Tá, agora eu preciso ver aqui como é que funciona pra mim tentar evoluir, né? Porque falta poucos nível pra mim evoluir. Falta só 3 nível, é 3, né? Ou não, é 4, eu acho que é 4. E aí vai ser evoluído bonitamente. O que é isso daqui? É um jogador aqui, você joga São Paulo aqui, rapaz. Eita, o cara tá de blusa aberta aqui. Ah, ele calma aí. Calma aí, ele é o, como é o nome daquele cara mesmo? É o MC Bilade, você é o MC Bilade. Vai. Caralho, o cara corre. Isso aqui é o MC Bilade, tá fazendo esporte, rapaz? Vai, tá tranquilo, tá favorável. Olha, rapaz, você tá, é igualzinho, rapaz. É igualzinho, só cabelo pintou de preto, né, de novo. Aqui, rapaz, é pra deixar saudável, e travou. Por que é que travou? Eita, nós, vocês viram aquilo? Tá vermelho ali, o que que é isso? Ah, nossa, esse aqui é muito divertido, olha isso, peraí. Pera, agora deixa eu ver o que temos por aqui. Temos um Diglett, e meu Pokémon não é nada forte contra o Diglett, porque ele é de terra, e meu Pokémon não tem nenhuma vantagem contra esse Pokémon. E olha só, o Pixelmon está nascendo um Pokémon no bioma certo agora, né? Antigamente não ia ser a merda nenhuma, tipo, o bioma certo, sabe? E aqui então, por aqui, eu não vou achar nenhum Pokémon que eu precise. Porque, olha que lugar bonito, meu Deus do céu, depois eu vejo o que tem por aqui. Só que agora não dá pra mim ver o que tem por aqui. E eu nasci lá de um deserto, aqui podia ter aquelas pirâmides de bicho na mesma, né, rapaz? Só que não tem, porque o azar consome a minha vida. Um Geoduri, eu queria um Geoduri, só que meu Pokémon não pode bater nele, por enquanto, né? Porque meu Pokémon não tem nenhuma vantagem, e esse Pokémon é fraco. Se for fraco, poderia ter até matado, mas seria muito forte. E eu não vou conseguir matar, e ele tá seguindo eu. Ele tá querendo picar eu, sai daqui, vagabundo. Ai, meu Deus, nossa, aqui é um lugar muito perigoso, tá cheio de... Esse Pokémon tá correndo de mim, sai daqui, ó, vagabundo. Esse da Pokémon é fraco, só que ele tá no nível muito forte, então eu não vou conseguir matar ele. Esse daqui é bom, esse aqui é bom pra upar, esse aqui é bom. O Sandshrew é muito bom pra upar, porque ele é fraco e ele dá bastante XP com o Pokémon normal. Que, no caso da Magikarpa, não dá porque é XP muito, sabe? Mesmo ela sendo nível muito alto, ela não dá muito XP contra o Pokémon normal, como o Sandshrew. O Sandshrew também não dá muito XP também, né? Não dá aquelas, nossa, caramba, esse menino é muito bom. Mas ele já tá bom já pra um nível que nem o meu, né? Pra acabar com eles é muito simples, né? Porque eles não atacam tão forte assim. No caso, eles atacam muito forte. Só pra discordar da minha palavra, né, rapaz? Mas tudo bem, né? Eu sou uma pessoa da paz que não vai agredi-lo. Ah, é verdade, né? Eu tô na versão 1.10.2, que é uma versão bacana pra... Porque troca de mão é uma coisa legal, né? Mais ou menos, não tenho certeza. Mas é divertido. É divertido trocar de mão aqui, ó. Aí fica com a mão espaçosa aqui. Então, temos um... Drowsy. Deixa eu tentar imitar o nome dele aqui, ó. Drowsy. Ixi, o Drowsy tentou matar em mim aqui, ó. Deixa eu tentar, então. Vou tentar matar ele. Deixa eu tentar. Ih, acho que não, né? Acho que não. É difícil. O veneno dele vai matar eu daqui a pouco. Matou eu. Matou eu mesmo. Ferrou, né? Eu preciso de Pokébola, porque eu tô sem Pokébola e tá complicado. Sem Pokébola não dá, não. Eu acho que eu preciso achar uns treinador por aí também. Pra mim fazer o que, pessoal? Pra mim fazer o que? Você se pergunta? Fazer isso. Pera aí, olha só, você verá. Comprar Pokébola. Sim, não precisa fazer uma fazenda de Pokébola. Eu posso simplesmente vir aqui e comprar. Simples. Acabou. É só isso que eu preciso fazer. E também eu preciso de Master Ball. Só que pra isso eu preciso no que fazer o quê? Eu preciso... Esse aqui é o Deadpool? Ah, não. É o Deadpool. Nossa, muito. Olha, parece muito Deadpool. Esse aqui é o Deadpool, hein, rapaz. É que eu preciso também de Pokébolas. Para quê? Para que vocês perguntam isso? Para me capturar os Pokémons, meu amiguinho. Para capturar os Pokémons, entendeu? Os Pokémons louco, louquíssimo. Certo. Agora tem que ver como é que é a situação dessa parada aqui. Porque eu preciso agora depois minerar ali pra pegar algumas coisas, tipo ferro e essas coisas, e também eu preciso entregar umas coisas para aquele carinha lá, né? Eu preciso saber o que esse disco duvidoso faz. Pera um segundo, pessoal, eu vou lhe dar uma olhada e eu já volto. Pessoal, eu voltei aqui, pessoal, e eu descobri uma coisa. Eu acho que esse disco duvidoso serve para evoluir o Porygon para Porygon 2. Eu não tenho certeza, mas pelo que eu entendi ali, é isso mesmo, ok? E deixa eu ver agora que eu preciso evoluir esse Pokémon logo e rápido, ok? Na hora que eu conseguir nível 15, eu acho que eu já saio daqui, pessoal, porque vocês verão no próximo episódio. E tem o Nido alguma coisa. Qual que é o nome desse daqui? É Nidoran. Aqui, ó. Vai, caramba. Vem cá, moço. Só fala.
Vai, caramba, não tô... Aê, finalmente, a Nidorina. Tá, eu sei que era fêmea, só que eu não sabia se era evolução, porque eles são muito parecidos, até demais, ok? Menos a evolução da evolução, porque eles são já grandes já, e dá pra saber a diferença de um e do outro, ok? Se é Nidorina ou Nidorino, Nidorina, alguma coisa tipo assim, evolui pra alguma coisa muito doido, o nome bem parecido, só que um pouco modificado, tipo, Nidorinana. Pera, agora deixa eu vir aqui. Que eu preciso. Não, tem comida aqui no meu lado. Eu nem tô vendo isso daqui, eu tô cego. Agora deixa eu comer isso daqui. E eu vim aqui direto para curar meus pokémons. Pokémons. E eu tô difícil evoluir a minha. Meus pokémons nesse episódio, rapaz. Eu acho que eu vou deixar esse pra evoluir no próximo episódio, pessoal. Caso você tenha gostado do vídeo, eu peço que você deixe seu like aí. Caso você tenha gostado, obrigado. Então, pessoal, compartilha pra todos os seus amigos. Um grande abraço. Valeu, falou. Dá o tiro no like, ok, pessoal? Um grande abraço, valeu, falou. E tchau. Fui.